Bom, salve, salve, rapaziada, quem tá falando é Mutione, mano. E calma, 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 a gente tá aqui no 10 e agora a gente vai pro 11, então roda a vinheta. Acabei de voltar, né, mano? Já tamo aqui no Flower 11. Então, né? Simbora pro boys, né? Sem enrolação, mano. Então, a gente já vem vindo aqui, rapaziada. Calma aí. Deixa eu esperar um tempo, tá ligado? Então, rapaziada, vou ter que acelerar o vídeo aqui, né, mano? Já no começo. Porque é muito longe, rapaziada. Vocês vão entender como é longe. Tipo, assim não tem como vocês entenderem, mas eu vou ter que acelerar, rapaziada. Porque é muito longe. Então, agora vocês vão lá. Ver aí uma paradinha com música, tá ligado? E eu vou acelerar o vídeo, é nóis. The scars are where proof that it's true. And the ones that bleed remind me of the war that we went through. Maybe I'm maybe to bring back the sweet memory. Baby, I'm glad the good times faded. To forget about you and me. Rapaziada, aqui é um mini boss, tá ligado, rapaziada? Pode ver ele que tá com 9 minutos, mas pra vocês vai estar com muito menos. Aqui é um mini boss, rapaziada. Então, não se preocupem com isso aí, tá ligado? Mini boss aqui, tranquilinho de matar pra mim. Precisa ser meio complicadinho, mano. Porque essa praga dá um dano do capeta aí quando o cara é menor. Então, vamos logo aqui dentro. A gente já tá chegando aqui na sala dele, tá? Então, aqui eu posso ir falando com vocês. Achei esse gringo aí que me pediu ajuda, mano. E aí eu dei uma ajuda aí, vocês viram aí na Team Libs, tá ligado? Quando eu acelerei o vídeo. Vamos entrar aqui dentro, mano, que é uma lagadeza. Ai, mano, tem um olho disso aqui, velho. Aqui eu ainda levo muito. Aqui eu levo dano, véio, por causa dessa porra que descongela. Mas é bom que eu mato o hit kill. Nossa, vocês podem ver que tá dando uma lagada, mano. Meu ping tá 500, 600, 500, 600, olha lá, 500. Nó. Bora. Então, rapaziada, vamos lá, né? Tem que ir matando aqui pra ele, mano. Acho que no mínimo assim o vídeo deve estar com. Deve estar com 5 minutos, 6 minutos, tá ligado? Não, agora ele me congelou, agora vai dar merda.
Eu não matei? Bora. Tá, talvez eu não lembre, mano. Bom, rapaziada, aí você vem de lado, onde eu mostrei lá, tá ligado? Você vai pegar pra direita, rapaziada. Direita. Dobrou pra direita, mano. Eu tinha ido reto ali, mas aí eu cortei do vídeo, tá ligado, rapaziada? Porque deu errado. É vindo pra cá, ó. Então, ali, ó. Pode ver que já apareceu o vídeo do boss. Grimmel, alguma coisa aí. Grimmel tem Fallen King. Você vai saber que você tá indo no caminho certo, rapaz, quando vocês verem aqueles dois bonequinhos ali. E se eu não me engano é essa primeira porta daqui, velho. Essa daqui mesmo. Assim que você entrar nela, rapaziada, você só vai seguir, tá ligado? Só vem. Triste que aqui, além de eles darem fuga, eles congelam, mano. É muito chato isso. Ah, mano, o cara vai fazer eu perder minha skill, velho. Diga essa. Vem cá. Puta. Aí, fui. Eu só peguei esse clima aqui, ó. É, mas o bom é que ele tem vida, né? Esse cara aí tem vida. Tá, mano. Triste vai ser se ele começar a dar fogo. Mano, tá dando. Tá lagando. Aí, ó. Levei fogo, mano. Nossa, esse daqui vai demorar muito pra matar, mano. Calma, relaxa. Vou utilizar isso aqui agora, não, que senão eu vou me lascar, mano. Calma aí. Ó, minha vida lá descendo. Aqui, mano, eu levo dano ainda. Que muito chato. Tá, eu não sei se contou pro cara. Contou. Boa. Bom, rapaziada, agora vou gravar mais um vídeo do andar 12. Então, depois, rapaziada. No caso, vai ficar faltando o 13 e o 14, que são os dois últimos mais chatos, rapaziada, que tem, mano. Então vamos sim, bora lá pro 12, mano. É isso, falou.